Olá, meus queridos, povo lindo de Deus, do Libertos por Deus, aqui está o Charles. A paz do Senhor. Eu tirei ele da cama, acordei ele. Eu acordei 4 horas da manhã para orar pela obra, orar pelas nossas vidas. O Charles é um dos primeiros rapazes que deixou de ser travesti, através do poder de Jesus Cristo, ouvindo a palavra, se firmando através das nossas vidas, vindo para Jesus através das nossas vidas também. E o Charles já tinha algumas enfermidades no sangue que estava não reagente, mas elas vieram à tona por problemas espirituais e pessoais dele também. Um dia ele vai gravar vídeo e contar porque agravou o problema dele. Ele teve bactérias no sangue, perdeu os movimentos das pernas, hoje está numa cama. Às vezes ele manda mensagem para mim chorando, triste, com princípio de depressão, uma profunda tristeza, porque tudo que o Charles quer, tudo que ele quer, não queria não, irmão, queria é passado. Ele não queria, ele quer. Tudo que ele quer é andar. Eu recebo centenas de mensagens todos os dias de pessoas querendo morrer. Você perfeitinho com as pernas, com os braços, com os órgãos genitais, com a boca, com a língua do tamanho do inferno, dizendo que quer morrer. Quero te dizer que eu também sou assim? Às vezes a gente tem vontade de morrer, a nossa língua é do tamanho do inferno. Eu me incluo nesse tipo de gente. E olhando para o Charles, eu vejo tanto que Deus é bom. Mas Deus não é ruim com ele não, irmãos. Deus não é ruim com ele não. Deus salvou ele, libertou ele, transformou ele. E Deus tem cuidado dele, não tem, Charles? Tem, graças a Deus. Essa semana, eu me deparei nesses dias com pessoas e líderes religiosos ou evangélicos perguntando para mim, de onde tu é? Quem você é? Gostei muito do teu trabalho, mas de que igreja você é? De que igreja você é? Quem é teu líder? Onde você estudou? Onde você foi ungido a pastor? Irmão, nem tudo é necessário você ficar sabendo. Que isso? Alguns eu sei que perguntam só por curiosidade, mas outros são interrogatórios sem necessidade. Paulo disse em 2 Coríntios 3, versículo 2, vós sois a nossa carta, escrita em nossos corações, conhecida e lida por todos os homens, porque já é manifesto que vós sois a carta de Cristo, ministrada por nós, e escrita não com tinta, mas com o Espírito de Deus vivo, não em tábuas de pedra, mas nas tábuas da carne do coração. É por Cristo que temos tal confiança em Deus. E não que sejamos capazes por nós mesmos de pensar alguma coisa, como de nós mesmos, mas nossa capacidade vem de Deus, o qual nos fez também capazes de ser ministros do Novo Testamento, não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata, mas e o Espírito vivifica. Por isso você vai ver líderes religiosos falando que a homossexualidade é uma coisa normal. Por isso que você vai ver líderes miseráveis, mentirosos, dizendo que nasceu assim. O que nós sabemos que é uma mentira. Charles é homem. Eu também sou. E outra época a gente tinha desejos e se vestia de travesti. Desejo passa. Tentação passa. Vai ler o livro de Tiago. Vai orar, vai buscar a Deus. Vai fazer alguma coisa de útil na sua vida. Eu não tenho que dar satisfação da minha vida para ninguém. Eu não presto conta a você. Eu presto conta a Deus. O pastor esses dias falou, gostaria muito de te conhecer. Lá em Feira de Santana, na frente da rodoviária, tem uma igreja amarela muito grande da Assembleia de Deus. Eu e a Andrea fui lá pedir uma tarde de descanso. O pastor botou nós para fora da igreja. Aqui não. Eu tinha a carta e o crachá da conversão, como a Deste. Eu tinha. Venceu em dezembro. Faço nem questão de renovar. Estou preocupado com isso não, irmãos. Estou preocupado com isso não. Você sabe com o que eu estou preocupado? Aqui, ó. De abençoar a vida de pessoas. É pouco.
mas todo mês eu venho trazer pouco. As pessoas falam para mim, Flávio, eu quero semear na sua vida, é pouco, mas é o que a gente precisa para ganhar almas. Ontem eu gravei um vídeo pedindo ajuda para comprar um lugar para a gente morar e fazer a obra. Estamos quase lá, graças a Deus. No mundo, eu pedia dinheiro para usar droga. Você não já pediu, Charles? No mundo, a gente pedia dinheiro para usar. E quando não dava, a gente fazia o quê? Roubava. Não roubava. Era, no mundo a gente pede, as pessoas pedem, igrejas pedem, católicas e evangélicas e espíritas, templos. Vai fazer um trabalho de macumba, que se fosse bom, não era macumba, era boa cumba. Vai fazer. Bonito. Linguinha. Vai. Dá uma viajada pelo Rio, São Paulo, Minas Gerais, para tu ver os templos religiosos católicos. Pela Europa. Catedral de Notre Dame. Basílica de Aparecida. São estupendamente ricas. Tem pastor que eu conheço perfeitamente. Estão preocupados com fachada de prédio. Com vidraça de igreja. Tem que ser a vidraça mais cara. O púlpito de 5 mil. O altar no porcelanato. O teto da igreja tem que ter. Mezanino, as cadeiras mais caras. Castiçais de ouro. E a vida das pessoas jogada na rua. Mendigos. Pobres. Crianças. Aleijados. Deficientes. Órfãos. Viúvas. Mulheres desamparadas. No Rio de Janeiro, eu vi um rapaz dormindo no chão na sala do restaurante. Aí o Cauã não comeu quase nada da comida, comeu com a mãe dele, que sobrou a comida do Cauã. Sobrou as batatas fritas, sobrou as porçãozinhas intactas de feijão, pirão, carne, frango, salada. Eu juntei tudinho, botei numa marmita. Falei, não, isso não vai jogar fora não, não é resto não. Tava tudo dentro das vasilhas separado. Falei, peraí. Monte de gente espalhado no Rio, na Lapa, na Mendiçá, espalhado dormindo na rua, centro de São Paulo, são centenas, são milhares de pessoas em São Paulo e Rio de Janeiro dormindo na rua. Não são 10% dos cristãos, espíritas e católicos que estão na rua alimentando esse povo e vestindo. Estão preocupados com templos ricos, abarrotado de gente com sensacionalismo e espetáculo, e palhaçada, e rodando cabelo e ficando loucas, loucas e loucos, espetaculosos, enquanto vidas estão morrendo na rua. Vai ler Mateus 25, leia Mateus 25, aquele que alimentar, que dá um copo d'água e vestir a uma dessas pessoas, estão fazendo como se fosse para Jesus. Antes eu tinha morria de medo, porque eu trabalhei de cobrador de ônibus. No mundo, eu pedia na rua para me drogar, pedia dinheiro para drogar, pedia dinheiro para comer. Eu me prostituía e roubava. Hoje eu vou ter vergonha de fazer vídeo para o YouTube. Eu tenho 50, já está chegando 60 mil inscritos. Para a glória de Deus. Porque Satanás queria destruir nossa vida em todo tempo, Charles. O diabo não queria deixar nós crescer, não. Mas a gente está crescendo na graça e no poder de Deus. Todo mês eu não posso estar aqui. Eu gasto R$300 de gasolina para vir aqui no Charles. Todo mês. Mas o meu dentista é em Campinas. Aí eu vou lá consertar os dentes que eu ganhei todo. Né? Já está pago. Eu ganhei tudinho. 3 pessoas me deram meu tratamento dentário, que nem dente eu tinha na boca. O resto é tudo Deus na minha vida. Tudo Deus. E não deixou de ser Deus. Porque a pessoa falou assim, não, nós vamos te abençoar. Participamos do seminário Silk. Deus tem honrado tanto a nossa vida. E tem honrado você também. Ajude o ministério Liberte por Deus. É mais um vídeo. Todos os vídeos eu vou falar. Eu vou pregar. Nós somos a carta.
Deus me escolheu para ganhar travesti para Jesus. Eu estou preocupado com o templo não, irmão. Estou preocupado com a igreja não. Estou preocupado com o dia de amanhã não. Mateus 20, Mateus 6, né, 33 em diante diz: o dia pertence a Deus. Busque a Ele. Todas as suas justiças, outras coisas serão acrescentadas. A cada dia cabe o seu mal, a sua dificuldade a cada dia. Você entende isso? Estou preocupado com a minha velhice, não. Estou preocupado em juntar tesouro na terra, não. Em ser rico, não. Eu ouvi isso, estou muito decepcionado. Eu ouvi isso de pastor: está preocupado com travesti, com gay? Você precisa se garantir, abrir uma igreja, pastorear a igreja. A igreja lá era dos outros, eu não quero igreja de ninguém. Eu vou abrir o nosso próprio ministério. Igreja, casa de recuperação, lanchonete, padaria, salão de beleza, tudo junto. Glória a Deus. Para eles trabalharem. E eu também vou trabalhar. Eu já trabalho. É o meu sonho. E nós estamos quase lá. Deus vai honrar. Deus vai abençoar. Devagar a gente vai chegar. Porque esses meninos vêm para Cristo e vêm para a nossa vida. E eles precisam trabalhar. Eles podem ficar em casa. Oficina vazia, oficina do diabo. Mente vazia, oficina do diabo. Masturbação, pornografia, desejo lascivo, imoralidade. Ainda está ao nosso derredor. A tentação, um homem nenhum é tentado por Deus, não. É tentado pela própria carne. Vai ler o livro de Tiago. Bênção de Deus. Vai orar, vai jejuar. Nós somos a... Deus me chamou. Deus me ungiu. Deus me ensinou, e a maior aprendizagem que eu tenho é a experiência do mundo. O que eu faço, nem Paulo Júnior, nem Silas Malafaia, nem Cláudio Duarte, nem Fernanda Brum, nem Aline Barros fazem, não. Nem Billy Graham faria, fazia, não. É específico, é exclusivo. Eu era travesti, Jesus me chamou. Eu deixei de ser travesti, porque a gente não pode adorar e servir a Deus do mesmo jeito, não. Me chamou para ganhar travesti para Jesus. Por favor. Você pode nos ajudar? Ajude. Não pode, não atrapalhe. Não perca seu tempo nos xingando e nos ofendendo, não. Porque a obra não vai parar por sua causa. Beijo no coração. Deus te abençoe.